Paty Lopes de Lacerda, apresentadora do programa Los Protagonistas de Azteca TV, se convirtió em La Nueva Víctima de Los Hackers, filtraram suas fotos íntimas, las mismas que se viralizaram em questão de horas em toda la rede. Aunque que surgieron rumores de que las imágenes no estaban destinadas su esposo sino a su compañero Omar Zeron, él desmentió todo através de su cuenta de Twitter. Em estos momentos, la conductora de TV Azteca Deportes se encuentra em Rússia junto a sua equipe para realizar la cobertura del Mundial Rússia 2018, se nunca habías escuchado de Paty Lopes de Lacerda hasta la circulación de sus fotografías desnuda. Te contamos más sobre la periodista Y presentadora mexicana. 1. Paty Lopes de Lacerda nasceu em México, Y começou seu trabalho em televisão como Chica del Tiempo. 2. Foi parte de Mexiquense TV YMXQ Deportes, Y em 2017 se convirtió em conductora de Los Protagonistas. 3. Paty Lopes de Lacerda escreve blog, ao que dá conselhos para levar uma vida saludável. 4. Tiene uma relação com Cristian Scoponi, hijo del ex-futebolista argentino Norberto Scoponi. Cristian es fisioterapeuta y osteopata. 5. La conductora mexicana Is Hincha del Clube de Futebol América e Y su jugador favorito es Lionel Messi. Alguns dias depois de la filtración de sus fotos íntimas, Paty Lopes compartió este mensaje em suas redes sociais. En los últimos dias han circulado imágenes mías obtenidas de maneira ilegal, que no são recientes Y que deberían pertenecer solo a minha vida privada. Ante qualquer forma de violência contra as mulheres debemos levantar a voz, hoje soy una mujer más que, injustamente, es invadida, vulnerada e insultada. Nadie deveria de passar por ataque a sua privacidade e um acoso tão horrível como este, por lo que hago um llamado de solidariedade para que dejemos de apoiar a las personas que se escondem cobardemente detrás de las redes sociais ou el internet e dejemos de compartir estos contenidos. Nós outros podemos detener este abuso, sem importar las circunstâncias, soy una guerreira e Y seguiré positiva, com la mejor actitude como sempre. Estou convencida de que estas situações solamente nos ajudam a ser mais fortes. Agradeço infinitamente o apoio que recebido em estos momentos Y tantas muestras de carinho de la gente que me quiere. Família, amigos, a la empresa em la que trabalho Y, sobretudo, a mi futuro esposo. A los que ni siquiera conosco pero estão aí, apoiando, também le agradeço em verdade, RAGRSARAL e portada de TROMEP.